Obrigado, presidente. Serei breve. Eu venho a essa tribuna, senhor presidente, para fazer um comunicado. Esta operação carne fraca, que é o que se diz hoje nos quatro cantos do nosso país e mundo afora, e que medidas já foram adotadas pelo presidente Michel Temer, mas nós precisamos ir um pouco além. Nós temos que ir no cerne da questão e resolver o problema. Eu estou vindo aqui hoje a esta tribuna para dizer que estou coletando assinaturas para apresentar uma PEC, um projeto de emenda constitucional, para que estes cargos técnicos estaduais não poderão ser mais indicados por políticos, que esses cargos técnicos não tenham padrinhos políticos, que esses cargos técnicos sejam indicados pelos seus ministros de suas categorias, porque já é sabido que, nesta operação carne fraca, houve, segundo a Polícia Federal, a participação de duas agremiações, de dois partidos políticos, senador Requião. E eu ouvi Vossa Excelência na comissão dizendo nessa mesma linha, proibir indicações de cargos técnicos por políticos. É por aí que nós temos que ir. Agora chegou a hora de passar o nosso país a limpo. Agora chegou a hora de separar o joio do trigo. Agora chegou a hora de ver quem é honesto e quem é desonesto neste país. Agora chegou a hora de ver quem é responsável e quem é irresponsável neste país. Nós agora chegamos, sim, ao fundo do poço. Há poucos dias, um senador disse que a corrupção no Brasil é um tumor. É um tumor. Desculpa repetir essa fala desse senador, mas é verdade, a corrupção no Brasil virou um tumor. E agora não tem outra saída. Nós temos que cortar esse tumor. Nós temos que tirar tudo que está podre dentro desse tumor, temos que desinfectar esse tumor e começar um novo Brasil. Só para se ter uma ideia, lá no estado do Tocantins, os cargos técnicos indicados por político, inclusive por mim, no INCRA do Tocantins, porque nós temos um problema fundiário gravíssimo, senhor presidente, no estado. E esse moço que está à frente do INCRA, por nome de Carlos, um ex-deputado estadual competente, sério, honesto, mas não era da área. Eu confesso que eu também estou errado em ter indicado para o cargo de superintendente do INCRA. Então, no meu estado tem cargos, então. Ministério da Comunicação, que é a empresa de Correios, da Cultura, que é o IFAM, da Caixa Econômica Federal, que é do Ministério da Fazenda, do Banco do Brasil, que é da Fazenda, do Ministério da Fazenda, do Banco da Amazonas, também, que é do Ministério da Fazenda, o SERPO, que é do Ministério da Fazenda, a FUNASA, que é do Ministério da Saúde, a FUNASA do nosso Tocantins, já foi um punhado para a cadeia ao longo dos 27 anos de Estado. Ou seja, um cidadão que não sabe nem de que se trata FUNASA vira superintendente da FUNASA, ANVISA, Secretaria Especial de Saúde Indígena, Secretaria Executiva, o DNPM, Eletronorte, INCRA, Delegacia Federal, FUNAI, Agricultura, CONAB, IBAMA, Patrimônio da União, SPU, Gerência Executiva do INSS, Secretaria Executiva, novamente aqui, do Trabalho e Emprego, DENIT, o AITAR, VALEC.
São dezenas de cargos técnicos indicados por políticos nos seus respectivos estados. Que me perdoe os meus colegas do Senado Federal, que me perdoe os deputados federais, e salvo o melhor juízo dos parlamentares, nós temos que acabar com esses apadrinhamento desses cargos técnicos nos nossos estados. O caso, por exemplo, do Paraná, está se acusando um deputado federal e hoje até mesmo um ministro do governo atual. Está se acusando. Está se falando que a indicação do Ministério da Agricultura no Paraná foi um deputado federal, companheiro nosso, teve por aqui. Nós temos que acabar com isso, presidente. Essas indicações, nós temos que acabar com isso. O Ministério tem que botar pessoas técnicas, ilibadas, competentes, com história de vida limpa. Porque se... humor chamado corrupção. Senhor presidente, era só isso que eu queria colocar nessa data de hoje. Quero dizer que eu estou colhendo essas assinaturas dos nossos colegas aqui no Senado Federal. Quem tiver disposto a assinar, eu vou procurar um a um. Muito obrigado, senhor presidente.